Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia a todos. Bora iniciar mais um bom dia, Bitcoin. Diego com na área. para você que tá assistindo já, deixa o like. E se não é inscrito, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações, beleza? Galerinha, Bitcoin tá reagindo! Mas será que é uma reação na boa? O que, que tá acontecendo? É, galera, o Jeremy Powell, nesse momento, está em discurso pelo fed né começou oito e meia da manhã e hoje é um dia cheio no calendário econômico. Para você que assistiu o Cripto Investidor Live ontem, toda segunda-feira, às 19 horas, nós fazemos o Cripto Investidor uh, Live. E passamos todas as possibilidades do que poderia estar tá acontecendo entre hoje e quarta-feira. tá? Recomendo que você assista. Expliquei sobre os anúncios né, do calendário econômico de hoje que podem afetar o mercado positivamente ou negativamente. Expliquei também da invasão da Rússia na Ucrânia, o que, que pode ocorrer. Então, passei os possíveis cenários, tá? Mas hoje o Bitcoin amanheceu, hoje não, né? Ontem, 9 horas da noite, mais ou menos, o Bitcoin começou a reagir e ir para cima, nesse momento cotado em 20 mil e 300 dólares. Vamos dar uma olhada como que tá o cenário, o que que a gente pode esperar. Galera, o Bitcoin subiu bonitinho, passamos sinais ontem, né? Arthurzinho encaminhou o sinal, já batendo 5% de lucro da entrada, ou seja, já pegou alvo 2, né? Tanto Bitcoin, LINK e, e, e... a gente tá nesse momento com o Bitcoin indo para fazer o teste do que da LTBzinha curta olha só essa LTBzinha que nós tínhamos falado ontem tá a gente tinha colocado três alvos para baixo que se por acaso uh, o mercado virar para começar a querer corrigir mais ainda perder o fundo se SP perdeu o fundo se é, Nasdaq perdeu o fundo Bitcoin também tem grande chance de perder o fundo certo e aí a gente tinha falado do que dessa possibilidade aqui ó dele tá vindo para baixo testar tá 17.700 16.814 mil dólares. Isso em caso de dar ruim no mercado, né? Nesses próximos dias e o mercado conseguindo segurar, ou seja, as notícias do calendário econômico de hoje e o discurso da Jaren Power v é positivo. Os próximos alvos eram 21.500, que é o, o rompimento, né? O primeiro, o primeiro alvo seria 20.500, que já onde praticamente já tá batendo. Que era a resistência anterior. Aí tínhamos a LTB, que era a região de 21.500, e depois a região de 22,5 com uma resistência maior. E se rompesse aqui, próximo ao lá em cima, que é onde o Bitcoin vai tentar buscar. Mas é bom a gente tomar cuidado e ter calma nesse momento. Por quê? Porque hoje é um dia cheio de notícias do calendário econômico. Como podem ver, não, o discurso do Jeremy Powell começa em 21 minutos. Depois tem o um discurso da Cristina Lagarde, que é a presidente do Banco Central Europeu. Aí às nove e meia, nós temos núcleos de pedidos de bens duráveis, mais um de bens duráveis. Aí depois temos preços dos imóveis, que é importante. Aí temos discurso de Bullard, do Bullard, né? que é o membro da, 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 do Banco Central. Aí nós temos a confiança do consumidor às onze horas, vendas de, de casas novas. Uh, e são esses dois aqui. Ou seja, se esses anúncios, né, que eu acabei de passar para vocês, eles vierem positivo, isso é bom para o dólar e ruim para as bolsas e para o Bitcoin. Se vier negativo, bom para o Bitcoin, bom para as bolsas, ruim para o dólar. Ou seja, desse começa a corrigir. Minha visão, a situação econômica está horrível no mundo e os Estados Unidos está demonstrando que está querendo dar uma piorada. Então, a chance disso daqui vir negativo e os mercados começarem a reagir com isso é ótima, é alta. Por quê? Porque os mercados já estão de saco cheio de queda, não aguentam mais queda. A gente tem Goldman Sachs uh, uh, soltando que é para vender ações. A gente tem Block, a, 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 a Black Block anunciando que é para vender ações. Ou seja, os, os grandes fundos de investimento querem, querem o quê? Querem que você venda para derrubar o mercado para eles poderem comprar mais barato. Essa é a proposta deles, esse é o objetivo, tá? Porém, porém, o mercado não aguenta mais queda. A gente está 2022 de queda, então isso pode dar uma mudada. Mas claro, tem... os anúncios do calendário econômico precisam precisam colaborar com a vontade também dos investidores. Se começa a dar tudo positivo aqui no, no, no o calendário econômico, galera. É muito difícil, é quase que impossível uh, o mercado começar a reagir sendo que está favorecendo o DXY. As, as notícias acabam favorecendo o DXY. Então essas notícias precisam vir é, piores, né? ou seja, negativas, para poder ter um impacto no DXY. Tendo um impacto no DXY, os investidores já entram comprando e aí a gente tem aquela reação no mercado nas bolsas, né? E no próprio Bitcoin. Ou seja, fundo duplo nas bolsas e fundo duplo basicamente no Bitcoin. E ainda o Bitcoin tem uma margem para poder cair mais um pouquinho, que as bolsas já vieram testar o fundo aqui, ó, Por exemplo, S&P, ó, S&P tá com essa visão. A gente estava com essa possibilidade. Ou S&P hoje abre recuperando, e recuperando bonito, tá, confirmando o fundo duplo. Ou pode estar tá perdendo essa média de 200 e se perder essa média de 200 no semanal, que isso é um gráfico semanal. SP vai vir buscar lá os 3.200, tá? E aí pode dar um espirro maior ainda no mercado. A gente tá falando do quê? De uma queda aí de praticamente 10% no, nas bolsas. E isso seria um impacto no quê? No Bitcoin. O Bitcoin possivelmente perderia esses fundos aqui rumo aos 14, se isso acontecesse, tá? Mas, eu venho falando, as, as projeções de queda bateram em região de FIBO, ou seja. Bateram região de Fibo e estão preparando um fundo duplo. Isso pode ser sinal de reação do mercado. E aí, quando a gente pega o DXY, o que a gente vê no DXY? DXY bateu nada mais, nada menos, do que 2.618 de Fibo em cima da onda 1, a onda 1-2. Ah lá, cravou 1.618. Ou seja, isso pode ter sido o topo da onda 3. E agora ele vai iniciar o processo de correção. Se ele iniciar o processo da correção da onda 4, explosão no mercado ou recuperação ninja, porque ninguém aguenta mais queda, tá? E aí nós teríamos uma reversão do mercado. Então esses são os pontos que a gente tem que estar tá prestando atenção agora. Porém, hoje, nós não podemos descartar, se a gente for ver aqui, olha onde já está esse RSI do Bitcoin no H1 já está lá na sobrecompra, em regiões que ele costuma corrigir. Se a gente coloca no H4. Do Bitcoin, mesmo cenário. Da última vez, o RSI veio nessa região aqui, ó. E o que, que aconteceu? As bolsas perderam o fundo, ou o fundo, ou o fundo que elas estavam operando, e o Bitcoin veio com tudo para baixo. Então, por isso que eu falo, toma cuidado. Está em Bitcoin? Sobe o stop, garanta seu lucro. Vocês que entraram no sinal aí que a gente passou do Bitcoin, da Link, está com lucro já de mais 5%. Substop, garanta seu lucro tá pra, para o mínimo do que área de entrada pelo menos se o mercado voltar saiu notícia ruim hoje aí no calendário econômico o, o bitcoin pode devolver né o mercado de criptomoedas pode devolver o que teve de, de aumento de ontem para hoje e aí você pelo menos não toma prejuízo você sai no zero a zero menos mal só perdeu tempo não dinheiro tá mas estou preocupado com esse movimento do bitcoin já está acima porém a gente vem falando que já faz um mês que o bitcoin está fazendo um movimento está ten, tá segurando tá tendo tá tendo força para segurar as quedas da do S&P 500 e as quedas da Nasdaq o bitcoin nesse período aqui ó a Nasdaq o S&P e a Nasdaq vieram fazendo fundos novos e o bitcoin segurou aí nesse período aqui ó o o, o S&P veio fazendo fundo novo e o bitcoin segurou tanto é que o Bitcoin ainda não testou o fundo dos 17.600 que ocorreu lá em junho. As bolsas já testaram o fundo anterior. Esse é o grande x da questão. Bitcoin está tentando já se separar do S&P, ou seja, S&P já caí, eu já caí bastante. Vou fazer meu caminho agora. Será que está acontecendo isso? Esse é o ponto x da questão, tá? A gente precisa de pelo menos mais uns dias aí para a gente descobrir. Se S&P hoje ou amanhã perder o fundo, começar a ir para baixo e o Bitcoin se segurar e querer ir para cima, vai confirmar essa tese. Nesse momento, não dá para colocar a mão no fogo. Perfeito? É isso, meus caros. Muito obrigado a todos. A gente se encontra amanhã no Bom Dia Bitcoin. Hoje nós vamos postar o quê? Hoje no Telegram a gente vai postar análise. Então, se você está assistindo Quer pedir análise de criptomoedas de altcoins, Clica no vídeo de ontem, da live de ontem à noite, que nós fizemos o Cripto Investidor Live. Entre no nosso canal, vai lá no vídeo da live de ontem. Nos comentários, pode deixar o que você gostaria que nós analisássemos. O que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar o seu, a, a sua solicitação de análise, vamos analisar e postar no nosso Telegram, no arroba para você poder visualizar a análise. Perfeito? Então, tarefinha aí. Volta no vídeo de ontem, deixa nos comentários o que você gostaria que nós analisássemos e a gente vai postar na parte da tarde as análises referentes aos seus comentários, tá certo? E outro recadinho: hoje, às 20 horas, nós temos o nosso encontro marcado com os alunos do Método Cripto Investidor. É um momento para você poder tirar dúvidas, tá? Referente ao curso e também referente ao mercado em geral. Vou estar tá lá presente às 8 horas, a gente sempre abre ali 10 minutinhos a sala da live, né? Para os alunos poderem entrar e a gente participar. Toda terça-feira, 20 horas, nós temos encontro marcado com os alunos do curso Método Cripto Investidor. E se você tem interesse, quer aprender mais, que é um material completo, desde o zero até o avançado, com todas as estratégias, com o Método Cripto Investidor, só clicar no link aqui, no link na descrição, é o primeiro link da nossa página para você poder comprar o curso Método Cripto Investidor. Grande abraço, beijos, vamos acompanhar o mercado hoje que vai ser uma loucura. Valeu!